Oi, gente. Tudo bem? Eu não sei. Vocês, eu não conhe... Vocês sabem que não me conhecem, mas eu sou o Marcos. E hoje eu vou apresentar a minha casa aqui. Não, a casa da minha mãe. Esse vai ser o pior dia do mundo. Aqui. Esse daqui é o meu quarto, que tá aqui meu irmão. É o nosso quarto. Aqui o banheiro. Aqui, ó. Sala. O Prodos assistindo. Tô assistindo o Prodos aqui, na verdade. Aí aqui é a cozinha e fica assim na lavanderia, entendeu? Aí lá é o quarto dos meus pais. Entendeu? Tchau, gente.